Ele é muito simples, são nomes de Deus. Né? Nomes de Deus, diferentes nomes de Deus. É explicado que Nanam Akari Bahudha Nija Sarva Shaktis Tatar Pitani Amitai Jmarane Nakalaha. Entenderam? Não entenderam? Esse verso é um verso em sânscrito que explica que Nanam Akari Bahudha, que o Senhor Supremo tem infinitos nomes. Evidentemente, porque ele tem infinitas qualidades. Ninguém é capaz de exagerar as qualidades de Deus. Não temos essa capacidade. Então, Nanam Akari Bahudha Nija Sarva Shakti. E ele bondosamente investiu Shakti, a energia espiritual, força, em seus nomes. Ele dotou os seus nomes de muita força espiritual. E qualquer pessoa pode tirar proveito desse método que é muito simples, que é cantar. Acho que nessa era que vivemos, era de Kali, praticar austeridades e penitências, se isolar, ou mesmo se tornar um erudito de filosofia, é muito difícil. Essa era, a condição psicológica nossa não favorece para assim, práticas muito estritas, né? Imagine ir para os Himalaias e ficar isolado, ninguém tem capacidade de fazer nada disso. Mas todo mundo tem capacidade de cantar, não é? Mesmo as crianças curtem cantar, e se nós cantamos com um pequeno ajuste nesse simples ato de cantar, e se cantamos os nomes de Deus, nós iremos obter um benefício muito, muito especial. Quando eu cheguei aqui na cidade, o João me disse que havia acontecido uma série de coisas na cidade, que não me lembro a descrição, mas coisas não muito boas, né? Que um prédio estava interditado, uma van bateu, um monte de coisa, né? Aí ele brincando falou para mim, o problema disso é que está tendo muito pagode na cidade. Eu falei, não se preocupe que a gente vai fazer um pragode. Pragode, quer dizer, para Deus. Então mantra é um pragode, a gente faz para God. Espero que God goste, né? O nosso mestre espiritual, Srila Prabhupada, ele enfatizou muito que nós nos dedicássemos a esse processo, e com isso ele conseguiu espalhar uma filosofia que é tão complexa, aparentemente tão difícil, e elevar pessoas a um nível assim, de qualidade de vida muito, muito até elevado, simplesmente fazendo com que as pessoas aceitassem essa prática do cantar. Não é necessário abandonar nada, é necessário aceitar. Esse é o processo. Como eu costumo dar um exemplo, que até é adequado para o momento, da água, que até eu vou pedir um copo d'água, que quando você, por exemplo, você tem um copo, né, vazio, e você vai colocar água no copo, você não precisa tirar o ar que está dentro do copo para colocar água, não é verdade? Ninguém faz isso. O copo está vazio, mas ele está cheio de ar, e você não precisa tirar o ar para colocar água. Você coloca água e, geralmente, o ar sai, né? Então, da mesma forma, na nossa mente, nosso coração, dentro de nós, tem muitas coisas que não são desejáveis. E muitas vezes nós ficamos tentando simplesmente remover de uma forma artificial. Mas o processo é você substituir os valores. Você tirou o ar que tem dentro? Obrigado. Então é muito mais fácil simplesmente substituir, colocar valores novos, informações novas. Está confirmado. E como na Bíblia mesmo diz, por exemplo, diga-me com quem andas, que eu te direi quem és. Né? Isso é uma verdade muito importante. E até mais do que isso, nós dizemos, diga-me o que cantas, que eu te direi quem és, ou diga-me o que comes, que eu te direi quem és, o que ouves, porque nós recebemos associação não só através de pessoas, mas nós nos associamos
com diferentes humores e sentimentos e coisas, o tempo todo interagindo com esse mundo, ouvindo e falando e comendo, tudo isso influencia a nossa consciência. Então o princípio de yoga é o princípio de você assumir as rédeas, o comando da sua vida, no sentido de você saber aceitar a boa associação, aceitar uma boa alimentação, boas músicas e boas informações. Então quando você enche seu coração com coisas boas, coisas espirituais, não há espaço para as coisas negativas. Como é dito também, Krishna Suryasama Maya Haya Andhakara, que Krishna é como o sol, o Deus, né? E Maya, a ilusão, é como a escuridão. E onde existe o sol não pode haver escuridão. Então simplesmente quando o sol do conhecimento espiritual, dos valores espirituais entram na nossa vida, naturalmente as coisas indesejáveis, elas desaparecem. Então, como eu disse, nosso mestre espiritual Srila Prabhupada, que chegou no ocidente no ano de 65, num momento difícil da história do ocidente, porque ele chegou nos Estados Unidos, ele pegou um navio cargueiro, uma carona de 40 dias, inclusive tinha 70 anos de idade, teve 2 ataques cardíacos, e chegou no momento que na América acontecia a guerra do Vietnã, todo aquele contexto contra a cultura e liberação sexual, liberação de drogas, e ele veio com 7 dólares no bolso. Um indiano de 70 anos, não tinha, como ele mesmo disse na biografia, ele não sabia se iria para a esquerda ou se iria para a direita, quando ele desceu no porto, né? Sozinho, imagine, com 70 anos de idade, mas ele realmente sozinho, entre aspas, porque ele estava acompanhado de Deus, ele estava com a energia espiritual e apresentando essa filosofia de uma forma muito doce e de uma forma muito praticável para nós. Quer dizer, ele não exigiu nada, ele simplesmente deu aquele princípio, né? Ele simplesmente deu. E ele, a primeira coisa que ele fez foi ir no Central Park e pegar um par daqueles sininhos, né? Símbolo de mãos, karatas, e simplesmente foi lá e começou a cantar o mantra Hare Krishna. E aí as pessoas começaram a se atrair pela pureza, que ele mesmo dizia, pureza é a força. Quando somos puros, temos força, né? Para convencer, até para ajudar naturalmente as pessoas. Então ele começou a cantar e os jovens foram se aproximando e começaram a cantar com ele, começaram a tentar repetir e tocar suas flautinhas, seus instrumentos de percussão. Foi uma coisa bastante interessante. E ele sozinho, não tinha ninguém assim conhecido, e ele fechou os olhos e começou a cantar Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. E de repente, quando ele abriu os olhos, estava rodeado de jovens, e alguns jovens estavam assim já de pé, com os braços levantados, né? E colocando uma perna para cá, outra para lá, que é exatamente a postura que se dança na Índia. Então ele ficou muito impressionado e viu aquilo como um sinal de que realmente a missão dele iria ser cumprida, porque é uma coisa transcendental a ideia de que estamos no ocidente ou estamos na Índia, que somos brasileiros ou que somos até terráqueos. Não tem nada a ver isso. A alma, ela é espiritual, ela não tem nenhuma ligação real com o mundo material. Isso é muito comum quando nós, por exemplo, nos nossos templos ou em qualquer situação que nós cantamos, é muito comum que as pessoas participem dessa forma, e muitas vezes elas nunca tiveram essa oportunidade e têm essa mesma reação de se levantarem, de levantar os braços, de cantar, de participar com muita... Porque o que ocorre de fato é que a alma lá dentro, ela está adormecida.